Ah, vai dar boa, vai dar boa, calma. Boss vai vir bom, não vai fazer nenhum minuto e meio. Ó, pisa. Eu queria muito um pilone, né? Um power, né? Tem um power aqui, ó. Um power aqui. Ah! Ó. Nunca mais, cara. Isso aqui, ó. Vão chegar em casa. Ó, ó, eu falei. Aqui tá bom, aqui tá bom. Skin é promissor. Aqui tá bom, esse aqui é promissor. É baixo, galera. Ó. É, pode. É, vamos lá, isso foi baixo. Tá, eu vou bater aqui, pisa. Pra mim, a lag é FPS. Boa, tá bem bom por enquanto. Fala aí, Rodrigo. Eu vou no óculos aqui embaixo, pisa. Rasta uma mosquinha, tá? Tá show de bola. Olha só, aqui é beco sem saída. De um jeito que fica bom pra todo mundo, mas... Bom, dados. É que inevitavelmente, conforme vai pisando, vai mudando o ângulo. Vai. Tá morrendo uma duplinha aí. Pisa. Vamos ver um pouquinho. É que eles estão tão pertinho da morte. Aqui. Pera aí. Tá bom. Eu vou bater no azul aqui. Pisa. E pra mim ele sumonando é melhor, galera. Santo, né? Vamos ver se a gente o passa. O amarelo lá atrás a gente vai trazer ele. Vamos. Estamos providenciando isso aí, produção. Vamos preparar um óculos aqui, pisa. Ih, já foi estresse tudo. Por que não um condutor? Hã? Acabou. Pergunta que não quer calar. Pega essa merda. E agora fodeu, eu não posso nem pegar o chinelinho porque as músicas não deixam. Oh, no. Droga. Só ficar nesse corredorzinho aqui. Tá tudo no amarelo lá em cima, lá no gordão. Físico. Abre uma closinha, vai. Pisa. Porra, mas apareceu um morador do nada. Quatro de coloca umas sentinelas mais aqui pra cima também. Ok, obrigado. Tá bom? Tá. Já pode bater, né? Tá ótimo. Testa. Quando eu conseguir chegar aí, eu bato. Tem muito orbitante. É, orbitante. Aí tá, tem tudo de ruim pro corredor. Arcano. Pisando. Tem arcano demais aqui. Tem pelo menos uns dois arcanos aqui. Consegui ficar aqui no meio. Vamos ver. Meu Deus, que aventura. Prepara um pisão aí que vai ser meu único. Pisa. Pisa. Demônio. Porra, a vidinha deles deve ser baita. É, porque eu consegui ficar no meio uma rotação, hein. Foi. Tá, vai. Agora vai. Tá complicado. Pisa. Não, foi. Cadê o outro? Quero mais. Falta o azulzinho aí. Cadê o sangue? Azulzinho. Quero sangue. Que azulzinho? Tem mais azulzinho? Tem um azulzinho, né?
morreu. Boa. E quer levar isso? 32, vamos levar amarelo, outro. Quer ficar? Ih, ah, vai cair todo aqui, mundo. Ó, aqui, cara. Aqui. Aí, ó. Bom. Dá pra derrubar ele depois, ó. Eu vou, peraí, eu tô... Não, dois. Pega ainda não, eu tô no outro mapa aqui, ó. Peraí. Eu vou trazer ele mais pra perto. Vou pegar, calma que eu tô trazendo elite. Ah, calma, gurizada. Não, eu e o Brandão calma, nós estamos numa. Não, calma, eu e o Brandão nós estamos em outra aventura aqui. Venha, ah, me mataram. Eu tô trazendo eles pra perto da porta aqui. É óbvio que eu acho que tem 4 elite aqui, como do condutor, então acho que tá bom. Tá ai bom. Meu Deus, agora eu já não sei onde eu fico, em que mapa que tá. Meu Deus, Jesus. No condutor. Tá. Posso pegar? Vai aqui, vai. Não. Tem que limpar a densidade. Onde é que tá? Onde é que tá? Ah, vou morrer. Ah, perdi meu simulacro. Não posso esconder, agora não posso esconder. Eu não sei onde é que tá, cara. Não, ele tá aqui no mapa agora. Tá, vamos lá. Ele limpa a densidade aí. Pera aí. Tem que ter calma aí. Momentos de tensão, calma. Ai, meu Deus. Isso. Acho que dá uma aí, já junta o condutor aí. Já junta, mano. Vamos derreter esses aqui e daí vamos pro outro lá. Ai, cacete. Ó, vai ter. Gira-gira, produção. Ah, é, sai de mim, gira-gira. Fica no suporte aí que tem aqui. Por favor, venha. Eu gosto de você. Te amo. Vem, perto de mim. Vem. Dá um pisão aqui nesse amarelo. Volta já pro outro mapa depois. Sim, tá. Vai. Beleza. Ah, já tá tudo aqui, meu Deus, nunca pedi. Sim, era o que nossa, o Brandão. Era isso, o que o Brandão tava é fazendo. Isso mesmo, cara. 6 elites. É, cara. Pisa. Nossa. É o trabalhinho que a gente fez. Era aqui. O que o Brandão tava fazendo, que eu morri. Humildemente. Essa aqui vai pra uma. Vai pra um vídeo de estratégia. Estratégia. Lá pra baixo. Não tem tempo pra mais ele. Grego. É, aqui já. Ó. Aqui assim. Aqui já vai chamar o boss. Já fecha. Já fecha. Não me mata, demônio. Aí. Saia, demônio. Vamos lá pro pisão. Pisa. Tu vai ranquear agora, Juba. Não, ranquear acho que. Eu confio que o boss vai vir bom, não vai fazer nem 1 minuto e meio. Ó, pisa. Eu queria muito um pilone, né? Um power, né? Ah, procura lá embaixo, bora. Cara, aqui, né? Mais um pra X. Tem um power aqui, ó. Um power aqui. Ah! Nunca mais, cara. Aqui, ó. Vamos fechar aqui. A fenda primeiro, vamos fechar aqui. Nunca, velho. Vamos pra lá, vamos pra baixo. Não. Não, deixa o Warlash, né? Deixa. Deixa eu estacar nele aqui primeiro. Ai, meu Deus. Sim. Pisa. Não vai dar. Aí. Tá, pode pegar o power. Peguei. Pisa. Abri até o óculos. Agora dá pra fazer mais uma. Aí ele cai. Agora me mata. Não tô vendo nada com esses fones malditos. Porra, o cara quase morreu. Pisa. Oh, morreu. Boa! Caralho, ranqueou! Do grego. Estratégia.